Graça e paz, irmão, sou missionário Ismael, estou falando diretamente aqui do Haiti, cheguei no dia 24 de janeiro aqui e hoje eu quero trazer um relatório para vocês de tudo aquilo que eu passei nessa semana. Tenho vivido dias intensos dentro do campo missionário aqui junto com o missionário Vladimir, com o pessoal que trabalha aqui. No primeiro dia, quando eu cheguei no refeitório, logo que eu desembarquei ali, eu vi tanto sofrimento, tanta dor, e aquelas crianças tão guerreiras para continuarem sobrevivendo. Elas amam estudar e elas lutam com todas as forças para poder estudar, mas toda a situação do país não ajuda, não favorece. Mas eu creio que nós estamos fazendo a diferença, como nós já assumimos aquela escola, estive visitando, falando com o diretor Emanuel, e tem muita coisa para ser feita lá. A escola não tem banheiro, o teto está num péssimo estado, não tem piso na frente, e quando chove alaga, as crianças não podem estudar. E ficamos entregando alimento, almoço durante uns 2 dias, eu fiquei junto com eles ali. Depois o Vladimir me levou para conhecer Cité Soleil, a pior favela aqui do Haiti, e foi considerada em 2014 a pior favela do mundo, a mais perigosa. E quando eu cheguei naquele lugar ali, eu pude ver o que é viver realmente abaixo da linha da pobreza. Eu vi pessoas nuas tomando banho no meio da rua, homens, mulheres e crianças. Crianças pequenas de 2 anos até 12, 13 anos, fazendo suas necessidades fisiológicas no meio da rua. Cité Soleil, as casas, todas elas, as paredes e o teto são feitos de telhas de zinco enferrujadas. Enfim, é um lugar totalmente tomado de lixo, um mau cheiro horrível, misturado com o cheiro da poluição dos carros e motos, não tem mais o cheiro do lixo, então fica algo insuportável. E enfim, fomos lá conhecer, falar com alguns líderes daquele lugar. Só dentro de Cité Soleil são 32 líderes que cuidam daquela região. Ela é dividida por setores, então são 32 setores e 32 líderes. Nós fomos falar com eles. Enfim, aquele lugar é um lugar que precisa muito da nossa ajuda e da nossa oração. Hoje nós estivemos visitando o Alpha Home, que é um orfanato ao qual o diretor Alan cuida, e lá nós vimos diversas histórias. E a história que mais me tocou foi a do menino Mito, de 4 anos, quando ele chegou no orfanato. Ele era muito pequenininho, porém estava totalmente desnutrido, com a barriga muito inchada da desnutrição, com o cabelo dele é preto, estava vermelho por causa dessa doença. E hoje ele já está com 4 anos, ele já está melhor, ele está evoluindo, está crescendo. Porém, ele é um menino muito tímido, tem muito medo. Ele demorou algum tempo para poder falar comigo, mas ele é muito apegado ao diretor Alan e à esposa dele. Mas ele gostou de mim, ele se aproximou e ficou perto de mim. Mas ele é um verdadeiro guerreiro, como todas as crianças daquele lugar. Enfim, essa semana foi incrível o que eu pude viver aqui dentro desse campo missionário. Eu não acreditava que pessoas poderiam viver dessa maneira. Mas eu sei que nós da AME vamos poder fazer a diferença aqui nesse país, e vamos mudar a história dessas crianças e dessas pessoas. Então muito obrigado a todos que estão orando, que estão intercedendo por mim, todos que cooperaram para que essa viagem acontecesse. Meu muito obrigado. E continuem orando, porque é apenas a primeira semana. Deus abençoe.